isso aí é pra subir até lá em cima, ó. Consegue subir até lá em cima? E agora descer, você consegue? Preparando para as Olimpíadas. Mas tem que correr. Devagar. Agora tem que passar pelo labirinto. Pelo labirinto aqui, vem. Pode cair, não. Agora as pedras para ser o campeão. É ali? É. É essa daqui, tem que andar em todas e chegar na última grandona. Essa aqui é a mais alta. É. É. Vai? Vai na pequenininha. O chão é larva. O chão é larva? É.